Salve meu povo, vocês estão bom? Galera, recebi uma mercadoria aqui que eu estava esperando faz tempo já. Mais um produto da Xiaomi. Esse aqui é o RedMI Note 4, galera. É o smartphone da Xiaomi, muito bacana. Como eu sei que todo mundo vai se interessar, eu comprei ele na Gearbest. O link vai estar na descrição, tá? Vai entrar lá, preço bem bacana. E foi taxado, tá? Por isso que vem essa taxa vermelha aqui. Ele foi taxado, eu paguei R$186 de tributação. Achei até que foi pouco, eu esperava mais. Galera, vem um adaptadorzinho. Provavelmente não deve ser do nosso tipo. A entrada dele, o carregador. No fundo vem mostrando algumas informações técnicas em chinês, mas tem alguma coisa que dá pra gente entender. Olha o bichão aqui, galera. A chavinha da gavetinha híbrida. O símbolo da Xiaomi, só um mizinho mesmo que eles colocam. Cara, ele é muito bonito, viu? Tinha visto ele por muitas fotos, vendo algumas matérias a respeito dele, mas pegando na mão assim é outra coisa. O acabamento dele é muito bem acabado. Bonito mesmo, né? Então, roda ele ser bom como promete, né? Esperar ele chegar aqui enquanto ele vai ligando. Vamos ver o que tem na caixinha. Peguei a chavinha aqui da gavetinha do SIM card. O cabo USB dele é do tipo micro USB e o carregador dele. Os padrões americanos, né? Eu queria mandar um adaptadorzinho para servir bem pra gente aqui. Não reiniciou. Cai bem na mão, né? Grandinho, mas é uma boa pegada, tá vendo? Traseira dele. Já iniciou. MIUI 8. Ele é feito em cima do Android 6, modificado, né, pela Xiaomi. E dizem que é muito bom. Vamos fazer os testes. Galera, vamos ficando por aqui. Vou colocar ele em uso. Aí logo mais eu faço um review para vocês. Para não perder o costume, fiquem com Deus. Se beber, não dirija e respeite ao próximo como você gostaria de ser respeitado. Isso é muito importante. Valeu! Bom galera, esse foi o unboxing do RedMI Note 4. Espero que tenham gostado. E quem estiver interessado, comprei o meu na Gearbest. O link está na descrição. Não esqueçam de se inscrever no canal e dar aquele like esperto que nos ajuda muito. Fui!